Se você sente o peso mudar dentro de você quando a noite cai, isso não é só cansaço, não é só hábito, não é só mais um fim de dia comum. Existe uma tristeza que não aparece no meio do barulho, porque o barulho protege, o movimento protege, as tarefas protegem, as mensagens, os compromissos, a correria, até a distração mais vazia, tudo isso protege. Mas quando a noite chega, muita coisa vai embora junto com a luz. E o que sobra não é apenas silêncio. O que sobra é você sem as defesas do dia. É aí que a melancolia aparece com mais nitidez. Não porque ela nasceu naquela hora, mas porque naquela hora já não tem tanta coisa entre você e ela. A noite não cria esse estado. A noite revela. E talvez o que mais doa em você não seja a tristeza em si, mas o fato de ela sempre voltar justamente quando tudo desacelera, como se houvesse alguma parte sua esperando escurecer para poder finalmente sentir o que passou o dia inteiro tentando esconder. Eu conheço esse tipo de noite. A noite em que nada aconteceu de errado, mas mesmo assim alguma coisa pesa. A noite em que o quarto está igual, o corpo está igual, o mundo parece igual, mas por dentro algo muda de posição. A noite em que você não sabe explicar, só sabe que ficou mais sensível, mais vulnerável, mais aberto a uma dor que não tem o rosto de um problema concreto. Porque nem sempre a sua tristeza da noite vem de um fato. Muitas vezes ela vem de um fundo. E é isso que assusta. Quando a tristeza tem causa, parece que ela pode ser resolvida. Mas quando ela vem como atmosfera, como clima interno, como uma sensação antiga que sobe sem pedir licença, você sente que está diante de algo mais fundo, algo que não começou hoje, algo que talvez esteja vivendo dentro de você há muito tempo, esperando o momento em que o mundo abaixa o volume para poder falar. E talvez seja exatamente isso que você evita admitir, que a noite mexe com você porque ela lembra coisas que o dia consegue abafar. O dia te obriga a funcionar, a noite te obriga a sentir, o dia te empurra para fora, a noite te devolve para dentro. E nem sempre você gosta do que encontra lá, porque quando a noite cai, não cai só a luz do céu, cai também a ilusão de que você está completamente bem, cai a fantasia de controle, cai a distração, cai a armadura. E aí você começa a perceber o tamanho daquilo que estava segurando sem perceber. Você sente uma saudade que não sabe de quê, um vazio que não é exatamente solidão, mas também não é paz, uma vontade de ir para algum lugar, mesmo sem saber onde esse lugar existe. E esse tipo de tristeza é mais profunda do que parece, porque ela não quer apenas conforto, ela quer ser vista. Existe uma melancolia que nasce da perda de algo claro, e existe outra, mais funda, que nasce da sensação de que alguma coisa essencial em você está distante. Não necessariamente perdida para sempre, mas distante, como se você estivesse vivendo sem tocar o centro da própria vida, como se passasse os dias respondendo ao mundo, mas não habitando de verdade a própria alma. A noite torna isso insuportavelmente visível, porque quando tudo escurece, o coração começa a comparar o que foi vivido com o que faltou viver. E é por isso que algumas pessoas ficam estranhas à noite sem entender o motivo. Não é só tristeza, é confronto. Confronto com a própria falta de presença, com o que foi adiado, com o amor que não foi sentido inteiro, com a vida que foi cumprida por fora, mas não vivida por dentro. Muita gente pensa que a melancolia é só negatividade, mas nem sempre. Muitas vezes ela é a parte sensível de você protestando contra uma vida rasa demais para aquilo que sua alma pede. Ela dói, sim, mas também denuncia. Ela denuncia que você talvez esteja sobrevivendo num lugar interno pequeno demais. Denuncia que talvez você tenha se acostumado a se trair em pequenas coisas.
a aceitar relações que não te alcançam, a ocupar o dia com barulho para não ouvir perguntas que já estão maduras dentro de você. A melancolia da noite pode ser o sinal de que alguma parte sua está cansada de viver apenas na superfície. E isso muda tudo, porque então a sua tristeza deixa de ser só um defeito que precisa ser apagado e começa a parecer um aviso. Não um aviso para você afundar, um aviso para você parar de mentir para si mesmo. Talvez seja por isso que certas noites te deixam tão mexido, porque nelas você sente, mesmo sem colocar em palavras, que não está triste apenas pelo presente. Você está triste por muitas camadas ao mesmo tempo. Pela criança que sentiu demais e aprendeu a esconder. Pela pessoa que tentou ser forte o tempo todo e virou especialista em parecer bem. Pelas versões suas que foram ficando para trás. Pelas partes verdadeiras que foram sendo trocadas por adaptações. Pela beleza que você já sentiu na vida e que hoje parece distante. Pela sensação de que existe mais em você do que aquilo que está sendo vivido. A noite junta tudo isso num mesmo ponto, e então a tristeza parece maior do que deveria, mas talvez ela só esteja mais inteira do que durante o dia. E existe ainda uma coisa mais delicada. A noite amplia a sua percepção do tempo. Durante o dia, o relógio corre. À noite, o tempo pesa. Você começa a sentir o que passou, o que não voltou, o que ainda não veio. Começa a notar a passagem da vida de um jeito mais cru. E para quem tem uma alma mais reflexiva, mais sensível, mais aberta à dimensão invisível das coisas, isso pode tocar fundo demais, porque a noite lembra que tudo passa. Lembra que nada segura totalmente. Lembra que até os dias cheios terminam em silêncio. E nem todo mundo sabe suportar esse tipo de verdade sem sentir um aperto. Não porque seja fraco, mas porque percebe demais. E perceber demais, quando não se sabe o que fazer com isso, vira peso. Só que o mais importante aqui é entender que essa tristeza da noite não te torna quebrado. Ela revela que dentro de você existe profundidade, só que essa profundidade talvez ainda esteja sem linguagem, sem abraço, sem direção. O problema não é sentir muito. O problema é sentir muito e não saber o que esse sentir quer dizer. O problema é se assustar com a própria profundidade e tratá-la sempre como doença, defeito, fraqueza ou exagero. Há noites em que você não precisa de resposta rápida, precisa de honestidade, precisa admitir que alguma coisa em você pede mais verdade, mais presença, mais descanso real, mais sentido, porque não é possível viver o dia inteiro desconectado de si e esperar que a noite não cobre nada. Quando a noite cai e a sua melancolia sobe, talvez o que esteja acontecendo seja isto. Você finalmente encontra a parte de si que o mundo não consegue domesticar. A parte que ainda sente ausência, que ainda percebe o vazio das coisas automáticas, que ainda se entristece quando a vida vira apenas repetição, utilidade e desempenho. E embora isso doa, também existe dignidade nisso, porque pior do que sentir essa tristeza é não sentir mais nada. Pior do que ser tocado pela noite é viver tão anestesiado que nem a própria alma consegue mais chamar você de volta. A sua melancolia talvez não seja só escuridão, talvez seja também uma forma de consciência. Uma consciência sofrida, sim, mas viva. Uma consciência que percebe o que está faltando, mesmo antes de saber nomear. Eu sei que às vezes você queria só ser leve como os outros parecem ser. Queria que a noite fosse só mais uma hora do dia, e não esse espelho desconfortável. Queria deitar e descansar, não entrar nesse estado em que tudo parece mais fundo, mais sensível, mais difícil de enganar. Mas talvez a sua dor não venha do fato de a noite te atingir. Talvez ela venha de lutar contra o que a noite mostra, porque quanto mais você tenta reduzir
isso a bobeira, fraqueza, drama ou coisa da cabeça, mas sozinho você fica dentro da própria experiência. E ficar sozinho dentro do que se sente é o que transforma a sensibilidade em sofrimento bruto. O que pesa não é só a melancolia, é o abandono interno diante dela. Talvez você tenha passado muito tempo tentando melhorar sem primeiro se ouvir, tentando se consertar sem antes entender o que em você estava pedindo socorro de um jeito silencioso. Porque nem todo pedido de ajuda grita. Alguns ficam quietos, alguns aparecem só quando escurece. Alguns vêm como um aperto no peito sem motivo claro, como vazio depois de um dia normal, como uma vontade de desaparecer do barulho, não da vida, mas da falsidade das coisas, da pressa, da obrigação constante de parecer inteiro. E isso precisa ser dito com clareza. Ficar triste quando a noite cai não significa automaticamente fraqueza. Muitas vezes significa que você está cansado de viver distante demais de si. A melancolia da noite também toca uma ferida antiga, a de não saber para onde levar tudo o que você sente. Você sente demais, pensa demais, percebe demais e quase nunca encontra um lugar onde isso possa pousar sem ser julgado, apressado ou simplificado. Então, a noite vira esse lugar, só que ela recebe tudo cru. E quando tudo chega cru, sem forma, sem nome, sem acolhimento, parece um abismo. Mas talvez não seja um abismo. Talvez seja um quarto escuro que você ainda não aprendeu a habitar. E existe uma diferença enorme entre um abismo e um quarto escuro. No abismo, tudo se perde. No quarto escuro, alguma coisa ainda pode ser encontrada. Só que primeiro, seus olhos precisam acostumar com a falta de luz. É por isso que algumas das pessoas mais sensíveis não sofrem porque são fracas, mas porque ainda não traduziram a própria profundidade. Elas sentem uma vida inteira passando por dentro de si, mas não têm palavras, forma ou espaço para isso. Então a noite encosta e tudo vem de uma vez. O passado sem nome, o amor mal vivido, a saudade do que nunca existiu direito, o cansaço de ser forte, a distância entre quem se é e quem se mostra, a fome de sentido, a sensação de estar vivendo abaixo da própria verdade. Tudo isso pode caber dentro daquela tristeza estranha que aparece quando o céu escurece. E por fora parece pouco, mas por dentro é um mundo inteiro pedindo passagem. Talvez você tenha chamado isso de tristeza simples durante muito tempo, porque tinha medo do que encontraria se levasse a sério. Porque levar a sério essa melancolia significa admitir que a sua vida interior é mais funda do que você estava deixando aparecer. Significa admitir que certas dores não vão embora com distração, que certos vazios não se preenchem com ocupação, que certas noites estão tentando te mostrar uma verdade que o dia inteiro você negociou para não ver. E isso confronta, porque desmonta a ideia de que basta continuar funcionando para ficar bem. Não basta. Tem partes de você que não querem apenas funcionamento, querem encontro. E talvez seja exatamente aí que a sua noite fique tão triste, no ponto em que você percebe, mesmo sem dizer, que sente falta de si, não só de alguém, não só de uma fase, não só de um amor, falta de si, falta daquela versão sua mais viva, mais presente, mais inteira, mais tocada pela beleza simples das coisas, falta daquele olhar que ainda conseguia sentir o mundo sem esse peso constante, falta de uma intimidade com a própria alma que a vida foi empurrando para longe. Quando a noite cai, essa falta aparece, e quando ela aparece, dói porque você entende, mesmo sem frases, que a sua melancolia não é só tristeza pela vida, é tristeza pela distância entre você e você mesmo.